Acabei com falta, não conseguiu fazer ali o porta-luz, não conseguiu. A bola para a rede, na nossa emoção, até você marcado. O time do Rio Verde, na marca dos 30 minutos jogados, neste primeiro tempo, sim, informação, garotinho. Marcelo Batista, o craque comentarista, lance normal, acertou o árbitro. Thank you.
nunca se firmou como titular no futebol por conta dessa preguiça dele mesmo. Thank you.
agora desandou, vai no segundo tempo. Olha, aos 40 aí. É verdade. Batista, o Rio Verde pensa 1-0. Mas quem joga melhor nesse momento? O jogo tá igual. Tem três aí. Tem um jogo aí? Na zaga ali. Rio Verde, o James aí, tem que ser os caras laterais. Eu tinha que ser bom aí, que você tem que ser o Rio Verde. Agora tem que ser uma vez no jogo. Já tem tudo aí, mas ele tem direito com o Rio, mas é necessário que o Sacha dê a posição, o Ramon também saiu lá pela esquerda. O Goiás é uma falta muito boa na marca dos 43 minutos jogados. O primeiro tempo do jogo. Já tem que ser mais segredo para fazer a cobrança da falta. Ele toma de pé, tá ganhando dois jogadores da barreira humana. Vai tirando o baiano direto pro gol. Aí não, garotinho. Chegou a defesa do Goiás, liberou o zagueiro Hernando. A sobra ainda do time do Verde, guardando mais uma vez, colocando um pouco mais à frente com o Walter. Na sua marcação com o Douglas, dominou mal o Walter. Não chegou a tempo para fazer a recuperação da bola. Errou, melhor pelo time do Douglas Rio Verde. E conduz bola lá com o Peterson, camisa 4. No Verdão do Sul, o Oeste vai dominando a bola ali no campo de ataque. A Bahia recebe no centro, Zé Paulo do lado. Já deixa um pouco mais à frente. Vai com o Jean Patrick. Jean Patrick pela esquerda aqui. Vai com o Gabriel, que já tocou essa bola. Para o Leandrinho, que domina a bola, traz um pouco mais ali para o Peterson.
Palmas, fone 3277-6018. Abraçando a audiência forte do Super Futebol Show pela Rádio Lenço Notícias AM 1090. Alô, Roberto Afonso! O Roberto Afonso, ele que não perde uma edição do Super Futebol Show, é lá de Senador Canedo, trabalha com publicidades, está ligado e muito obrigado pela audiência. É, nota 10, 0 a 10 é 11. Vou dar um a mais, porque ele é gente boa demais, garotinho João. Pastor Rony, um abraço para você, muito obrigado ao vereador lá de Senador Canedo, também o seu filho Paulo. São torcedores do Goiás, alô pastora Silvana, alô Pedro, toda a galera ligada e acompanhando o Super Futebol Show pela Rádio Rio São Tio César M1090. Assumiu-se, ele é vereador de fato. Olha, faltou muito forte, Alberto, mas se encarregando para fazer a mudança. A da falta. Agora o garotinho João Anderson, torcedor ali com aquele raio laser. No Walter, ficou reclamando ali com o árbitro Bruno Rezende. Vai parar o lance aqui agora, tem torcedor. É, e pode. Segundo tempo, já passamos da marca dos 5 minutos. O Rio Verde vai bater no Oeste pelo placar de 1-0. E Goiás deu uma falta, sensacional a seu favor de longa distância. Mas o Walter pega bem daí. É uma porretada. No primeiro tempo, ele acertou o tiro, passa o goleiro Nilson. Vai pra cima, é o Rio!
Fabrício já tocou essa bola pela esquerda com o Gabriel. Gabriel ajeita ali na perna direita, olha com quem tocar, tentou devolver essa bola para o Fabrício. Fabrício chegou para o Gil, vai que recebe a bola, traz um pouco mais para a Lampaia. A Lampaia na sua perna ganhou, tentou um pouco mais à frente na pela esquerda com o Gabriel, que domina a bola ali nas costas do Vitor. Agora chega o Wesley, só que o Vitor fez a recuperação da bola, já tocou o Fernando. Fernando aqui no campo de defesa para o time do Goiás, já tira de perna direita, despachando essa bola aqui para dentro do Baiano no campo de ataque, subiu de cabeça um pouco mais à frente com o Walter, só que chegou atrasado o atacante de Walter, melhorado na Bahia, que recebeu a bola, conduziu, atrasou um pouco mais com o goleiro Edson, que de perna direita, não quis saber de brincadeira, já coloca a bola lá para o campo de ataque, 1-0 o time do Rio Verde, vai vencendo o Goiás aqui, no estádio Mozart, no sul do Carmo, bola rolando, o tempo traçando e com os donos da bola, você confere, hora certa, tempo e placar do jogo! Chega mais uma reclama.
tufão, né? Vai amarelar, né? Tá certo, mas pra mim, garotinho, não tem jeito, não. Tem que ser um tufão. Mais de longe, ali é com mais categoria. Vamos fazer uma pezinha, garotinho, pra lá. Isso pra você, quem coloca pra dentro? Então, quem coloca pra dentro? Eu vou pro tufão, e aí? E aí, Marcelo Batista? Se empata? Ele vai soltar. Você vê que o Davi tá chegando agora, garotinho, ele nem gostou. Tá valendo o lanchinho, garotinho, João Anderson.